Em 5 segundos, Jornal Mais Mossoró. O seu boletim diário com as principais notícias do município. Mais Mossoró! Bom dia, quarta-feira, 15 de junho de 2022. Está no ar a edição de número 338 do Jornal Mais Mossoró, com a apresentação de Fábio Oliveira. Programa Criança Feliz fará ação no Mossoró Cidade Junina sobre exploração do trabalho infantil. Antecipação de vacinação antirrábica chega ao Polo Jucuri neste fim de semana. Prefeitura recebe mais equipamentos para investimento na zona rural. Detalhes agora no Mais Mossoró. Mais Mossoró! A Secretaria de Assistência Social e Cidadania, SEMASC, por meio do programa Criança Feliz, irá realizar uma ação nesta sexta-feira, dia 17, no Memorial da Resistência, a partir das 18h, dentro do Mossoró Cidade Junina, para conscientizar a população sobre o combate à exploração do trabalho infantil. O mês de junho guarda uma programação voltada ao combate ao trabalho infantil, com algumas atividades para crianças, como pintura de rosto, pintura em papel, entrega do símbolo da campanha, além de entregas de panfletos e abordagens realizadas pelo Serviço Especializado de Abordagem Social, o SEAS. A campanha Mossoró Limpa segue avançando por todos os bairros com serviços de capinagem, retirada de entulho e de resto de podas, limpeza de canais e galerias, varrição de rua e coleta de lixo. Mas a gente não consegue fazer isso sozinho. Precisamos de sua ajuda para manter nossa cidade cada vez mais limpa e para ficar de olho em quem não está colaborando. Em casa, separe o lixo para coleta. Na rua, não jogue o lixo no chão. Manter Mossoró limpa é uma missão de todos nós. Uma campanha da Prefeitura de Mossoró. Simbora Mossoró, aqui é trabalho e respeito. É obra por toda a cidade e tudo muito bem feito. A Prefeitura avança com o projeto Mossoró Iluminada. Já são 33 bairros e 36 comunidades beneficiadas com mais de 10 mil lâmpadas de LED. Mais do que foi instalado nos últimos 5 anos. Isso é trabalho. Isso é respeito. Prefeitura de Mossoró. O Centro de Controle de Zoonoses, órgão vinculado à Secretaria Municipal de Saúde, continua com a antecipação da vacinação antirrábica na zona rural de Mossoró. Nos próximos 2 sábados, as equipes de vacinadores estarão em 2 comunidades rurais do Polo Jucuri. No sábado, dia 18, a vacinação de cães e gatos ocorrerá na localidade da Barrinha. No sábado seguinte, dia 25, a ação acontece em Jucuri. Durante a vacinação no Polo Alagoinha, foram imunizados 1.050 caninos e felinos nas comunidades visitadas. É muito mais do que você imagina, menina, sacode nesse forró. É a cidade junina, é minha, é sua, é Mossoró. De quinta a sábado, venha curtir Toca do Vale e Xande Avião, Giannini Elencar, Raíssa Rodada e Dorival Dantas, Aline Reis, Mara Pavanelli, Tati Guel e Valquíria Santos. Mossoró Cidade Junina. Apoio Repete UNP. Patrocínio Brisanete, Taipava, Cachaça Caranguejo e TCM. Realização Prefeitura de Mossoró. A Prefeitura de Mossoró recebeu na manhã desta terça-feira equipamentos que foram solicitados pelo município ao Ministério de Desenvolvimento Regional, destinados à Zona Rural de Mossoró. Os equipamentos serão administrados pela Secretaria de Agricultura e Desenvolvimento Rural e Secretaria Municipal de Infraestrutura, Meio Ambiente, Urbanismo e Serviços Urbanos. Foram recebidos 2 caminhões, 2 roçadeiras, 2 carroções e 2 grades. De acordo com o secretário municipal de Agricultura, Fabiano Moreira, com os equipamentos, a SEADRO terá condições de dar um melhor suporte ao homem do campo, que antes precisava alugar os implementos. Agora é só entrar em contato com a SEADRO. Termina aqui mais uma edição do Mais Mossoró, com produção da Secretaria de Comunicação Social da Prefeitura Municipal de Mossoró. Siga nossas redes sociais e se mantenha informado. Um bom dia a todos e até amanhã, se Deus quiser. Você ouviu Mais Mossoró! Mais Mossoró, o seu boletim diário com as principais notícias do município. Você bem informado, sempre.